Os roubos aconteceram um no dia 30 de dezembro do ano passado e o outro no dia 6 de janeiro deste ano, em Cuiabá e em Várzea Grande. Duas caminhonetes foram levadas, uma S10 e uma L200. Esses veículos já estavam a caminho da Bolívia, na MT-265, em Porto Esperidião, quando, de repente, entrou em ação o GEFRON, Grupamento Especial de Fronteira. E esses veículos foram recuperados. Dois meliantes foram presos em flagrante. Tudo isso faz parte da Operação Horus Vigia, que vem acontecendo na nossa região de fronteira, que teve data para começar, mas não tem data para o término. As caminhonetes e os dois indivíduos foram entregues para a Polícia Judiciária Civil, que vai dar seguimento nas investigações. Eles deverão responder por roubo, receptação, adulteração de veículo, porque as caminhonetes já estavam com placas frias, e também corrupção de menor. Vão parar atrás das grades, estão na cadeia à disposição da justiça. Com imagens de Antônio Carlos, Doni Bill, para o Record Notícias.